A gente vai começar a aprofundar no caso do Genivaldo de Jesus Santos, de 38 anos, com diagnóstico de esquizofrenia, que foi morto no porta-malas da viatura da Polícia Rodoviária Federal. O repórter Lucas Moura já está aqui posicionado. Lucas, você talvez seja o que mais está por dentro. Diria que é o que está mais por dentro daqui da nossa TV nesse assunto, desde as primeiras horas da manhã, dedicado a isso. E aí, Lucas, eu separei aqui para que a gente vá trazendo aos poucos para quem está em casa entender da melhor forma. Primeiro, Lucas, você trouxe para a gente que a Polícia Federal deu 24 horas para que esses policiais se manifestassem. Eu queria que você explicasse isso para a gente, o que significa, de que forma seria essa manifestação, já que eles já foram ouvidos. Também queria que você explicasse isso para a gente. Vou pedir logo em seguida, a gente vai trazendo outros questionamentos. Esse posicionamento da Polícia Federal, o que ele indica? Boa noite. Boa noite a você, Mariana. Boa noite também a todos que nos acompanham. Mariana, primeiro é importante que se frise o seguinte. Nós temos uma imagem, na verdade um print, que está circulando desde ontem, que inclusive foi uma divulgação feita pelo Cidade Alerta logo depois que o Intercept tornou público, que a princípio se chamou de um boletim de ocorrência. Mas na verdade é um termo, um relatório que foi prestado de alguma forma pelos policiais logo depois da ocorrência. Policiais que naquele momento estavam participando da ocorrência, ou melhor, da Operação Nordeste Seguro, e depois que tudo isso aconteceu, se apresentaram à Polícia Federal e relataram aqueles fatos. É um documento de relatório que eles relatam o que aconteceram, um documento voluntário. Eles não foram chamados até a Polícia Federal para fazerem isso, eles foram espontaneamente para relatar o que aconteceram. Esse é o primeiro passo. Logo depois, nós tivemos a abertura do inquérito policial. A Polícia Federal abriu o inquérito policial, deu início às investigações, utilizando como base, pelo menos a princípio, informações da Polícia Civil de Umbaúba, informações do Instituto Médico Legal e as próprias informações passadas pelos policiais e até pela Polícia Rodoviária Federal. É procedimento comum, dentro dos inquéritos policiais abertos pela Polícia Federal, que as pessoas envolvidas no inquérito policial sejam oficialmente citadas e posteriormente se apresentem para, aí sim, dentro do inquérito policial, se pronunciarem e darem as suas versões dos fatos, levantarem as questões que consideram importantes. Então foi isso que aconteceu. A Polícia Federal oficiou, citou, essa é a palavra correta, esses oficiais para que eles se apresentem à polícia através de suas defesas, dos seus advogados, para que passem a acompanhar e que passem também a serem ouvidos dentro do inquérito policial. É basicamente isso que significa. Essa informação foi passada hoje pela assessoria de comunicação da Polícia Federal para a gente e eu vou só fazer uma correção aqui, Mariana, porque a princípio eu tinha passado para você que era 24 horas, mas o prazo é de 48 horas. Portanto, 2 dias, 48 horas, nós temos, portanto, como prazo dado pela Polícia Federal para que estes policiais apresentem as suas defesas que acompanharão e que poderão intermediar esses convites ou essas intimações para que possam comparecer à Polícia Federal para que prestem esclarecimentos no âmbito do inquérito policial. Há muitas pessoas dizendo que esses policiais eles já foram ouvidos. Tecnicamente, eles foram à polícia e falaram. Mas dizer que eles foram ouvidos não é o termo correto, porque eles não foram chamados até lá para prestar esclarecimentos. No momento em que eles foram, eles não eram investigados, porque não havia o inquérito policial. Agora, eles deverão ser convidados à Polícia Federal, para serem ouvidos na condição de investigados, porque agora sim nós temos um inquérito policial aberto. É um rito burocrático, mas que eu acho que até o telespectador do Cidade Alerta, Mariana, já vai ficando habituado com esses termos e com essa sistemática que a gente sempre tem explicado aqui, Mariana.